apresento pra minha irmã e falo, ah, que nojo. Eu falo, ah, então como? É. Bom, mano. Botando a gente no almoço, né, velho? Sim. Não, assim, tem vezes no almoço meu pai me espanca e tal, porque eu gosto, eu boto catarrão, eu fico brincando, tá ligado? Assim, jogando na mesa. Ah, que nem geleia, né? Aham, então eu fico, eu aperto assim. Aí vai lá, pega no prato do meu pai e fala, ah, que nojo, moleque. Aí vai e me bate. Sim, uma amiga minha tentou fazer isso aí, só que eu comi, mano, não deu. Ah, vontade muito meu ela. Hã? Os dois, catarro e ela. Ah. Verde também, tá ligado? Verde. Nossa, tanto coloca a mão dentro do cu, velho. Não. Não, isso aí não curto não, isso aí não. Isso aí não. Ai, é que não tinha o que falar, tá ligado? Ah, só por causa que eu boto a cu na cabrita e cheiro, velho. Feijão é demais, velho. Mas tu não gosta, velho, que é cheirinho de merda. Nossa, ele então... quando tá cagando, velho. Nossa, mano. Uma vez fui cagar, achei, nossa, mano, minha mãe fez lasanha, tá ligado? Mano, eu amo lasanha, velho. Mano, tinha muito queijo, velho, muito queijo. Fez pontos, porra toda. Mano, aí, logo em seguida, vi um PC, né? O velho foi assistir um vídeo, mano, me aguentei. Daquela, começou a tremer, tá ligado, a barriga. Nossa, velho. Nossa, véio, naco, só deu tempo pra chegar no banheiro, velho. Também na que eu cheguei, mano. Tá ligado, tio de 12? Nossa, velho, e quando tu come milho, velho? Mano, chega no meu pai me bateu, velho. Mano, eu fiquei mó desesperado, velho. Pegou na parede, tá ligado? Não, transbordou o vaso, foi outro vaso. Ah. Na outra casa que eu morava. Nossa, como fui... sabe o tio de 12 que espalha a bala? Nossa, final que eu apertei a barriga, não veio tudo assim, não veio, sabe? Estão falando, nossa, não tô aguentando soltar pouquinho em pouquinho, não, véio. Vai logo tudo, mano. Não, tem vez que eu vou lá, sai milho, velho. Ué, eu não comi milho. Né, velho? Vai nascer um pé de milho dentro do seu cu, tá ligado? Uhum. Pau! Nossa, filho, fui merda na parede, no vaso, na pia. Que isso, como tu lavou as mãos depois, velho? Eu já bebi... Sabe aquelas bebidas laranja, sabe? Suco... Aquele... No suco laranja, tá ligado? Eu fui beber uma vez, tava na pia, velho, só que era detergente, minha mãe deixou. Nossa. Passei uns 3 dias cagando bolinha, velho, de sabão. Meu primo e a mulher dele transando no quarto, velho. Nossa, cheguei lá no quarto, mal russo, velho. Os dois lá, ele em cima dela, pá, pá, eu, eita porra, eu era pequeno, entendi o que era aquilo. Ué, sou brincando de luta, velho, UFC, mano, o cara batendo na mulher. É só isso mesmo que tinha pra contar. Nossa, ele que tá pendendo na parede aqui onde eu tô. E? Segura, segura. Mas tomou no cu também. Alguém tem motor aí? Felizmente não, oxente. Valeu pela PKP, hein? Você vê lixo. Ué, você morre e a culpa é nossa? É. Né? Ué, se não quer... Não, pera aí, eu vou entrar com o console aqui. Vou entrar com o console, pegar o IP e dar ban. Pera aí. O cara morre pra nós e bota a culpa no server, tá ligado? Não tem... Calma aí, vocês me dão cover Nexus. Aqui? Ei, o carro reparou. Ei, o caminhão reparou, velho. Que porra é essa? Dá cover aqui, eu vou pegar. Vou entrar na VPS aqui e pegar o IP. ADM? Ué. Filha da puta do server. Toma, trouxa. Isso é claro, essa camada preta que tá aqui no povo, tá?